É, meu Brasil bombou na net, se bombou na net, a gente passa aqui na telinha do Madeirada Brasil. Quem tá na nossa tela aí é o Flávio Rachadinha, popular, né? Flávio Rachadinha, o rei das rachadinhas e agora das fake news também. Olha, mas eu não tô falando nem de rachadinha, nem de fake news. Nós estamos falando agora da gafe, do crime que ele cometeu, da injúria que ele cometeu, da intolerância que ele cometeu. Isso foi terrível. Na CPMI, ao tentar comparar as prisões dos golpistas safados no dia 8 de janeiro, na tentativa de golpe do dia 8 de janeiro, com o Holocausto, sem nenhum respeito ou pudor ou empatia pelas pessoas né, que perderam seus entes queridos no mundo, tem muitos judeus, muitas pessoas que sofrem com isso até hoje, nunca ser nada será suficiente. Para a gente reparar esse dano cometido pelo Hitler no Holocausto. Foram dois terços dos judeus disseminados, dois terços dos judeus destruídos, eram nove milhões de judeus, ele conseguiu matar seis milhões de judeus, nada se compara a isso, nada, nada. E o Flávio Bolsonaro, o Flávio Rachadinha, conseguiu usar, né? Conseguiu não. né isso, foi um absurdo ele ter feito isso, o menor desrespeito, uma canalice sem tamanho. Sem tamanho, ele deveria pedir desculpa a isso aí a todos os judeus que não tem nada a ver com essa pauta de fake news e de mentira dele e ele desrespeitou. Olha, eu vou passar o vídeo aqui, vocês vão entender agora aqui, viu? Flávio, olha, a União Nacional de Estudantes colocou aqui, ó. Que fala absurda do Flávio Bolsonaro. Comparar um período sombrio da história mundial com a vergonha antidemocrática e golpista que foi o dia 8, inacreditável. O desespero está gigante, mas o Bolsonaro vai pra cadeia, não tem jeito. E as prisões das milhares de pessoas nos dias 8 e 9 de janeiro foram feitas nos moldes nazistas. Eu já tive a honra e o privilégio. De visitar o Museu do Holocausto em Jerusalém, em Israel. Quem não teve essa experiência ainda, faça o possível para ter, para saber qual é o tamanho do grau de maldade e crueldade que alguém pode impor a, um, a uma pessoa próxima, a né, um ser humano na vida. Porque a gente via lá, general Helena, pessoas com medo, querendo fugir do nazismo e sendo direcionadas. Para dentro, dentro de estações de trem, de uma forma pacífica, com a falsa promessa: olha, vem com a gente, vamos andar aqui em Filidiana, o senhor, a senhora, seus filhos pequenos, a senhora grávida, vamos caminhando, que vocês vão entrar num trem e vão fugir do regime nazista. Enquanto estavam dentro das estações de trem, eram ligado, ligados às câmaras de gás e as pessoas morriam aos milhares, muito parecido com o que aconteceu aqui nas prisões dos dias 8 e 9 de janeiro. Vamos aqui, entra no ônibus, vamos te botar na rodoviária para você voltar para sua casa. E o destino foi o presídio. Olha, e as que absurdo, viu, com essa fala aí, isso aí foi um absurdo. E dizer que visitou o Museu do Holocausto, então ele sabe bem o que ele está falando, gente. Ele sabe bem o que é subir nos cadáveres para poder fazer um palanque político. Ele sabe bem o que ele está falando, né? E ele disse que morriam aos milhares. Como foi as prisões aqui do dia 8 de janeiro? Vale lembrar que aqui ninguém morreu, ninguém foi maltratado, ninguém foi torturado. Agora imagine vocês. Se fosse um, uma tentativa de golpe contra os generais, e, e se fosse o Ustra, né? o Ustra conduzindo essas pessoas, esses golpistas do dia 8, para a cadeia, né? ou interrogando ele lá, o que seria, né? o que essas pessoas estariam passando lá? Todo mundo comeu bonitinho, todo mundo está preso bonitinho, está saindo com a tornozeleira eletrônica para ser julgado depois e ser condenado a 17 anos, mas estão saindo fazendo festa, farra. Muito, muita alegria com a família voltando para casa, né? Isso aí, olha. E são golpistas, e são otários que embarcaram nessa onda bolsonarista, desses discursos mentirosos aí, de fake news, apelativos, como é o Flávio Rachadinha. Mas ele levou uma invertida tão grande aqui, eu achei muito feliz. Aqui eu vou passar para vocês, aqui na, na Globo News, ele levou uma investida tão grande aqui na, na Globo News, foi muito feliz aqui o repórter. A ter colocado, né, o Marcelo? É lamentável, patético que um senador da República tenha coragem de falar uma mentira tão canalha, comenta Marcelo. Sobre declaração de Flávio Bolsonaro em CPI, o parlamentar comparou a prisão de golpista de dia 8 de janeiro com métodos nazistas. Olha, muito feliz o repórter que eu vou passar para vocês aqui. Eu achei interessantíssimo isso ontem. É lamentável, é patético que um senador da República tenha coragem de, no seu tempo de fala ali, durante a comissão parlamentar mista de inquérito, falar uma mentira tão canalha. Vamos lembrar: o Holocausto Nazista, a chamada solução final, é, liderada pelo carrasco-mor Adolf Hitler, representou a morte de 6 milhões dos 9 milhões de judeus que a Europa tinha à época da Segunda Guerra Mundial. 6 milhões de mortos entre homens, mulheres e crianças, entre pessoas mais velhas, gente de todo tipo de origem. 6 milhões de mortes. E ele compara isso com uma operação contra um movimento antidemocrático, uma operação levada a cabo por forças em defesa da democracia, que resultou na prisão temporária. De alguns milhares de pessoas. Ninguém morreu, ninguém foi sumariamente executado, ninguém foi torturado. É uma comparação absolutamente absurda, querendo comparar os métodos das forças da ordem que demoraram para agir naquele momento, naquele 8 de janeiro em Brasília, com os carrascos nazistas durante a Segunda Guerra Mundial. O senador deveria ter vergonha, deveria vir a público pedir desculpas aos milhões e milhões de vítimas do nazismo, do holocausto. Vergonhoso mesmo, olha, muito vergonhoso, seu Flávio Bolsonaro, você é uma vergonha para o parlamento, uma vergonha para o Brasil. E a gente está muito triste dessa fala, eu quero pedir desculpa, né? eu estou passando aqui o vídeo... Mas eu quero pedir desculpa, eu me considero um brasileiro e eu sei que eu tenho como parlamentar um canalha desse aí. Então eu quero pedir desculpa a todas as pessoas que assistiram esse vídeo e que compadecem com essa situação com os judeus, porque são pessoas como nós, né? E sofreram tanto essa perseguição por essa ideologia de Hitler. Só vale lembrar aqui também, eu queria lembrar, deixar bem claro, que tudo que o Hitler falava, né? Ele está criticando aí, mas tudo que o Hitler falava foi abraçado e, e encaixado na campanha bolsonarista, né? O ame ou deixe, né? De nazista. Essa fala é nazista. É, vamos metralhar a petralhada. Deus, pátria, família. Isso aí é nazista. Isso aí é nazismo puro, né? Que era dito na época aí. Então, assim. Se tem alguém que é nazista ou que enaltece torturador, é o Bolsonaro. Isso aí é uma tristeza muito grande para nós. E o que o deputado fez aí, tentando colocar essa comparação aí sem respeitar, eu quero pedir desculpa a todos os judeus, a todas as pessoas que compadecem com o sofrimento dos judeus que foram disseminados quase na sua totalidade pelo regime do, do, do Hitler. E, e o Flávio Bolsonaro aí usou isso sem o menor pudor como também não se compadeceu pelas vítimas do Covid, é uma tristeza muito grande, eu deixo toda a minha solidariedade também às pessoas vítimas do Covid aqui e é, uma, é, uma, é uma, eu falo isso com uma tristeza muito grande eu não queria estar fazendo esse vídeo aqui porque eu sei que é uma coisa muito triste para se falar, mas a gente não pode deixar que um canalha desse aí use a tribuna, pago com dinheiro público vale lembrar para fazer esse tipo de coisa. Então a gente deve se colocar no lugar das pessoas que foram vítimas, no lugar das pessoas que têm parentes vítimas, tanto da Covid quanto é, do nazismo. E a gente não vai aceitar e não pode aceitar e vamos denunciar sempre. Olha, eu volto a dizer aqui: compartilhe o vídeo, deixe seu like, se inscreva e vamos para mais vídeo. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará.